Pessoal, o Fed simplesmente decidiu cortar os juros dos Estados Unidos em 0,50 ao invés de 0,25. E aqui no Brasil tivemos uma alta de 0,25. Mas o que será que está acontecendo, né? Porque é uma alta que era prevista, né? O mercado já estava prevendo aqui no Brasil. Porém, tem muita gente que discorda dessa alta, porque a inflação está em níveis controlados. Mas, por outro lado, existe aí uma irresponsabilidade fiscal, um gasto fiscal, um rombo nas contas públicas que realmente exigem um pouco mais de cautela. E, claro, os integrantes do Banco Central têm mais informação do que qualquer um de nós. Então, eles estão tomando decisões com base em mais informações do que os investidores, o mercado no geral e as pessoas possuem, certo? Essa alta, será que influencia na bolsa de valores aqui no Brasil? Eu acho que pouco, porque como os Estados Unidos está caindo e em 0,50, isso também afasta um pouco mais do capital dos Estados Unidos e vai para países estrangeiros, incluindo o Brasil. E o que respinga um pouco aqui desses dólares que saem de lá, isso já pode afetar a nossa bolsa. Isso se a nossa bolsa estiver interessante para os investidores, né? Porque também com esse cenário fiscal tem uma questão aí muito grande de dúvida sobre o que vai ser do Brasil nos próximos anos, né? Nos próximos meses e também nos próximos anos. Então, o Brasil realmente está complicado, porém também está com a bolsa barata, certo? Então, eu não acredito que essa alta aqui da taxa de juros tenha um impacto muito grande na bolsa brasileira, também por causa do que vai na contramão da taxa de juros americana. Mas falando do mercado americano, a gente viu que o mercado começou subindo depois da decisão, o Bitcoin ali também subindo bastante, depois simplesmente voltou, ficou ali no 0 a 0, depois ficou negativo. Então é aquele clima assim: cortou o juro, vai trazer liquidez para os mercados, isso vai ser bom, nem sempre, né? Porque esse corte de 0,50 mostra um desespero realmente e que provavelmente estão enxergando uma recessão. Por isso que cortaram 50, né? Senão não iam assustar o mercado desse jeito. É muito difícil, são poucos os momentos em que fazem cortes ou aumento de 50 bips lá nos Estados Unidos. Por isso chama a atenção esse corte mais brusco, porque realmente eles estão preocupados com algo que está por vir. E eu acredito realmente que tem uma recessão a caminho. Não sei se ainda esse ano, se vai ficar para o ano que vem. O timing é muito difícil de você acertar. Mas que está próximo, eu acredito que sim. Ele tem vários indicadores mostrando isso. Então é um momento de cautela. Eu diria que é um momento de mas proteger o patrimônio, ter cautela, não ser muito, não ser, não tomar muito riscos, né, nesse momento. E também olhar talvez para a bolsa brasileira. Eu acho que tem ativos baratos aqui, mas lá nos Estados Unidos eu acho que está realmente muito esticada. A bolsa está esticada, né? O Warren Buffett tá com quase 300 bilhões aí em caixa, né? Então, quer dizer que o Warren Buffett está prevendo crise? Eu não acho que seja o perfil do Warren Buffett prever crise, né? Ele não fica olhando muito o cenário macroeconômico, mas sim ele olha para os valores das empresas. E ele sabe, provavelmente, que as empresas que ele tinha investido esticou demais, então ele está realizando, porque ele viu que está muito acima do valuation das empresas. Por isso que ele está realizando, na minha opinião.
E, é claro, isso pode coincidir, porque normalmente quando o Warren Buffett vende assim grandes posições, a última vez foi em 2019, né? Tanto ele quanto outros bilionários venderam ações em 2019. E em 2020 tivemos o Corona Crash nos mercados, certo? Então, eu acredito que o mercado agora pode dar. Vamos ter aquela subida, né, que tem antes da recessão, dar aquela subida, porque tem esse corte de juros, por exemplo, que agora foi dado pelo Fed. E aí dá aquela subida alta e depois despenca, ou será que vai ficar nessa mesmice? Isso aí a gente não tem como saber, vai depender de como os investidores observam e olham esse cenário, né? Pelo visto, ninguém está muito animado, né? O mercado sobe, mas depois desce. Então, assim, muita gente aí com cautela, olhando o mercado com muita cautela. Eu acho que o mercado está a risco, né? Os investidores estão assim, qualquer momento pode gerar alguma coisa aqui, principalmente depois da crise que teve, da crise não, né? Da queda que teve no mercado lá do Japão, quando o Japão subiu o juro e teve uma queda que assustou os mercados. Eu acho que isso deixou todo mundo também meio preocupado, né, com a economia mundial. Então, realmente, eu diria que é momento de agir com cautela, né? Ah, e o ouro? O ouro, eu acredito que vai continuar subindo. Pode ser que em um momento de recessão, um momento de primeira queda dos mercados, ele caia também, né? Normalmente ele dá uma queda junto. Não cai tanto quanto as criptomoedas e o Bitcoin. Criptomoedas e Bitcoin, eu acredito que seja os piores ativos para ter em um momento como esse, que estamos próximo a um topo de mercado. Então, eu acredito que as criptomoedas sejam um péssimo investimento para ter, né? Aí, o pessoal, se subir, tiver realmente essa subida antes da queda, né, que chamam de blow off top, vão falar que, ah, tá vendo aí, errou, o Bitcoin agora subiu, tá 100 mil dólares, não sei o quê. Mas tudo pode acontecer e é como eu enxergo no momento, né? Claro que o Bitcoin pode subir, pode, claro. O Fed pode baixar aí o juros mais ainda até o final desse ano, provavelmente eles vão baixar mais por causa da recessão, eles vão querer segurar a economia americana, né, que está desacelerando, isso é óbvio. E nesse quando eles baixarem o juro, pode ser que o mercado se anime por um momento, e eu não tenho como saber para onde o mercado vai, mas eu acho que não é uma boa estratégia você ficar querendo acertar o topo do topo. E sim, eu prefiro ver o mercado de uma forma mais para longo prazo, né? Eu acredito que agora não é um momento muito adequado de entrada, não é dos melhores momentos. Também não acredito que seja o momento de ficar 100% fora, né? Talvez tenha um pouco de bolsa americana seja interessante, para se caso realmente tenha uma subida você não perder, mas também se vier a ter uma correção muito forte, você não vai perder parte relevante do seu patrimônio, tá certo? Bom, enquanto aqui no Brasil, como eu disse, continuam esses riscos fiscais que ficam essa nuvem preta, né? Vamos dizer assim, tem ativos que estão extremamente baratos, mas tem uma nuvem preta pairando no ar que pode fazer com que, né, vem uma tempestade aí e a gente não sabe o que vai acontecer. E tem muita incerteza, porém, quando o mercado tiver mais certo para investir, também não vai estar tão barato, né? Porque está todo mundo observando as mesmas coisas. Então, para quem quer tomar um pouco mais de risco, eu acho interessante aí talvez comprar empresas brasileiras, né? Principalmente small caps, empresas de capital menor, que tem um grande potencial de valorização, que existem muitas que estão baratas na bolsa, né? Mas, claro, tenha sempre muita cautela e invista com sabedoria. Bom, o meu recado é esse. Obrigado. Considere se inscrever no canal para mais vídeos como esse e deixe o seu like.
É porque assim eu entendo que esse tipo de conteúdo agrega e trarei mais desse tipo de conteúdo para vocês. Ok? Muito obrigado e tchau, tchau.